Olha só, os acidentes envolvendo energia elétrica são bastante comuns, né? Em Prudente começa hoje uma campanha de prevenção. Qual que é a ideia, gente? É reforçar as ações contra as principais causas de morte por contato com a eletricidade. Repórter Rubens Nakato está na região central, na Praça 9 de Julho, e ao vivo tem as informações pra gente. Foi montada toda uma tenda. E aí, Nakato, quais que são os acidentes mais comuns? Bom dia pra você. Bom dia, Casagrande, bom dia a todos. Olha, segundo a Energisa, os acidentes mais comuns aí são na construção civil e também naquelas reformas prediais, né? O pessoal às vezes está ali fazendo uma reforma, acha que não tem perigo nenhum, pode ser surpreendido aí com um acidente na rede elétrica, né? Como você bem disse, o pessoal está aqui reforçando as questões aí de segurança e é sobre isso que a gente conversa aqui com o Vinícius, que é engenheiro de segurança da Energisa. Vinícius, o que está sendo reforçado nessa campanha? Bom dia. Bom dia. Nós estamos aí com essa campanha orientando a população sobre o uso eficiente da energia e os cuidados que devem ser observados na construção, na reforma de um prédio, mesmo na brincadeira hoje, como soltar pipa, né? Tomar esses cuidados para que eventuais acidentes não possam ocorrer. Às vezes a pessoa está ali fazendo uma reforma, pode ser que ela esteja sujeita a tomar um choque, uma coisa que pode ser até fatal, né? Por isso é importante se precaver nessa questão da segurança. Não tenha dúvida. Isto é de fato um risco que nós temos feito orientações e nós encontramos e nos deparamos com essa situação. Por exemplo, a montagem de um andaime na calçada, ele vai estar se aproximando da rede pública de energia elétrica. Então, ao movimentar ali uma ferragem, ao movimentar ali o próprio andaime, ele pode acidentalmente se aproximar da rede e um toque pode ser fatal. Certo. Vinícius, hoje aqui na praça vocês estão fazendo uma panfletagem também, o que está sendo feito? Nós estamos fazendo uma entrega de panfletos, de cartilhas, de gibis, para que a população tome conhecimento de algumas dessas dicas e possa usufruir da energia com toda a segurança, com toda a qualidade e assim não termos nenhum tipo de acidente. Tá certo, obrigado Vinícius pela sua participação ao vivo aqui com a gente. Então vocês viram, né? Dicas de segurança sempre são importantes para quem vai fazer uma reforma, enfim, soltar até pipa, né? Perto de rede elétrica, não é indicado, é uma questão de segurança também. É isso que a Energisa está fazendo aqui hoje, Casa Grande. É isso aí, né, Cátia? Ainda mais como eu mostrei no primeiro bloco, muita gente fazendo gato, o que é proibido por lei, né? Então tem que tomar cuidado com esse contato. Tem muita gente que vem com aquela informação, né? Vai ali e faz uma ligação direta, assim, assado, pode terminar em morte, porque é um risco muito grande. Obrigado pela participação. Rubens Nakato volta daqui a pouco com mais notícias do nosso Oeste Paulista.